Fala, meu jovem padrão, escute bem essa novidade que vai ser muito interessante para você. Essa plataforma vai lançar um token e a gente vai estar, claro, minerando lá no Telegram, lá usando um boot lá no Telegram. Então, cara, faça, faça, beleza? É só você chegar lá, apertar um botão e acabou, beleza? Se for muita complicação para você, então deixa o like, se inscreva no canal. Vou estar explicando aqui bem rapidinho aqui, só para você ver aqui, ó. Esse aqui é o Twitter deles, eles têm 500.000 de seguidores. E aqui, ó, se você clicar aqui, vai ser redirecionado para onde? Lá pro Boot Telegram. Lembrando que vou deixar o link aonde nos comentários, que você vai clicar aí e vai ser direcionado lá pro Boot Telegram, beleza? Pronto. Depois disso, galera, você vai lá e minera. Mas antes de tudo, ó, preste atenção, ó, que eu vou falar aqui, ó. Esse é um exchange, certo? Axio, onde ela vai estar clicando. E de acordo com o CoinMarketCap aqui, se você vir cá embaixo, ele tem uma valorização. Ele tem aqui, ó, tá no rank de 72, beleza? Tá lá embaixo mesmo. Por que, Léo? Eles estão fazendo um token. Provavelmente eles estão fazendo um token para se autovalorizar, porque já que o token, né, vai estar gerando mais transações na rede, tal, tudo mais, então pode gerar mais capitalização aí no mercado, beleza? Então eles estão fazendo isso para ter ganhar mais seguidores e se valorizar aí para estar ganhando mais usuários, beleza? Então, galera, faça isso aqui, ó, de acordo com aqui a exchange. Eu acho que esse aqui não tem muita importância, não. Mas a galera não tá falando, ó. A galera não tá falando. Tem os gringos aqui falando aqui, uns indianos falando aqui, mas a galera não tá falando. Por isso que eu posso fazer que agora, até então, não está muito repado. Não está muito repado. Então começa a fazer. Quanto mais cedo você fazer, melhor você sai na frente. Beleza? Então vamos lá. Gerando aqui. Quase não sai. Gerando aqui, ó. Ele fala o seguinte: eu até traduzi aqui, ó. Chama aí todos aqui, ó. Agricultura, tal, beleza. Eu traduzi aqui, botei no Google Tradutor para saber a utilidade do token. O token vai ser XP. Ouviu falar sobre isso? Não. Embora não possui revelado todos os nossos requisitos, certo? Não vai ser, nele não foram revelados como é que vai ser utilizado o token. É isso que ele está falando. Para amenizar o tempo de espera, estamos distribuindo 500 dólares para cada pessoa. Então, vai. Tipo assim, vai prolongar um pouquinho. Acho que vai ser uns 2 meses aí ou um mês minerando essa situação. Então, para amenizar a situação, esse tempo de espera, então eles vão estar distribuindo 500 dólares aqui para cada um. Isso para cada 100 dólares para cada pessoa. Tô falando errado, 100 dólares para cada pessoa. Então vai ser 500 dólares, beleza? Então, para você participar aqui também dessa etapa, é até dia 24. Então você tem que começar a minerar hoje para depois você estar ganhando, beleza? Aprenda. Mas prepare-se para ter mais de 20 amigos, um esquadrão, tal. Você tem que ter 20 amigos aqui, convite, beleza? Para você participar. E estamos escolhendo aqui, tal. Aqui fala um pouco mais sobre o token, beleza? Vindo aqui para cá, eu vou estar clicando aqui, ó, para vocês verem, ó. Start, beleza? Eu acho que se você se vai aparecer logo aqui, né? É claro. Aí você aperta aqui Start. Ó, você viu que ele abriu, tá ligado? Você viu que abriu, só que ele só aperta para mobile. Aqui no desktop do PC ele não abre. Você viu que ele abriu assim rápido assim, mas fechou. Mas aí eu gravei a tela aqui, ó, para mostrar para vocês que é bem fácil, beleza? Dá para vocês verem? Pronto. Se der para você ver aqui, ó, dá de boa. Tô aqui no meu celular, gravei aqui a tela, apertei aqui Start no meu local, abriu a janela, pronto. Atualmente aqui, ó, para você ter ideia, como é que se faz para minerar? Você tá vendo essa paradinha aqui? Você vai clicar várias vezes assim, ó, bem assim, rápido, ó. Tá ligado? Você vai clicar várias vezes para você estar tá podendo camar. Pronto, eu vou passar aqui do lado, ó. Aí vem a parte de tarefas. Eu vou clicar aqui em tarefas. Cadê? Tarefas. Pronto. Aí a parte de tarefas aqui tem as tarefas bem básicas aqui para vocês, beleza? Para você seguir, retweetar, aqui eu passo isso todo. Aí tem a parte aqui de farm. Aqui, ó, farm. Aqui na parte de farm, vou só você clicar aqui, ó, nesse claim, automaticamente ele vai minerar. Beleza? Vai minerar. Essa aqui tá a contagem de pontos, a contagem de minutos, desculpa, a contagem de minutos aqui, ó. Essa é a contagem de minutos. Aí depois de terminar a contagem de minutos, você vai apertar novamente aqui em claim para poder minerar. Beleza? Pronto. Isso aqui farm é bem legal, bem interessante. É bom que você tem que ganhar pelos dois lados e ganha mais. Essa parte aqui dos amigos, né, que claro que você ganha por indicação, as pessoas que vão minerando, você vai resgatando uma porcentagem e tudo mais. Aqui, ó. Vendo? Eu tô clicando nessa moedinha aqui, ó. Aí, ó, automaticamente eu acho que são 1.000 cliques, parece. Aí, ó, eu vou clicar, aperto aqui claim. Ele vai subir para cá para cima, beleza? Tô clicando de novo aqui para você ver, ó. Tô clicando bem assim, rapidinho, ó. Aí apertei claim e subiu para cima aqui na parte aqui de sua wallet, beleza? Aí como você pode ver que são tarefas bem simples,
missões, tal, tarefinhas e a parte de farms, beleza? Não tem muita coisa, não tem muita coisa difícil, é só você fazer. Cara, faça. Vou deixar o link para vocês aqui na da comunidade. O link da desse boot, certo? Você vai clicar e você vai fazer diretamente do Telegram, beleza? Galera, isso aqui ninguém tá falando, beleza? Então é muito importante que vocês façam agora, porque vai ficar hypado isso aqui. E quanto mais cedo você chegar, melhor, beleza? Galera, é isso aí que eu tenho que falar pra vocês. Essa exchange aqui, certo? Vai estar lançando esse token. Eu acho que é token, porque tem horas que ele fala que é promoção e tem horas que ele fala que é token, beleza? Aí fica naquele controvérsia aí, ninguém sabe se é uma promoção, um token. Mas eu digo que é token, beleza? De acordo com o que eu li aqui, eu vi, já faz uma hora que eu tô pesquisando sobre isso aqui. E eu acho que é token, beleza? Galera, lembrando que eu vou deixar o link da descrição. Quase não sai. Vou deixar o link na descrição do nosso aqui, da nossa comunidade, onde você vai participar da nossa comunidade. A galera tá ganhando em torno de 1.000 a 3.000 reais lá na comunidade. Fazendo o quê? Fazendo airdrops, fazendo staking, fazendo participando de pré-venda, participando de launch, participando de valorização de criptomoeda, participando de trader, participando de boot. Cara, tem vários meios hoje no mercado de criptomoeda de você ganhar dinheiro de forma legal, certo? Então é melhor você participar de uma comunidade onde uma pessoa vai estar te instruindo, onde a pessoa vai estar ali, eu pego na sua mão e falo assim: vamos ganhar. E também, se você quiser participar dos meus airdrops, certo? Se você gosta de airdrops, vai participar dos meus airdrops. Esse cara vai te dar uma planilha completa dos meus airdrops pagando. Certo? Airdrops pagando bem, não é pouco, é bem. Então tá ligado que você faz airdrops, né? Por exemplo, você faz duas vezes por dia airdrops. Um airdrop diferente, faz duas vezes por dia. Cara, vai chegar um tempo, né? Depois de 3 ou 4 meses, você vai ganhar pelo menos aí 5 ou 3 airdrops por mês. E um desses 5 ou 3 airdrops por mês pagam bem. E aí vai pagar uma cacetada de 500, 1.000 reais, 3 mil reais. Vai depender da sua dedicação no airdrop, da sua dedicação dentro do protocolo do airdrop. Então, cara, faça airdrop todo dia. Se você quiser um suporte, entra na comunidade que vai estar dando um suporte, vai falar da distribuição e tudo mais. O cara vai te ensinar passo a passo e vai te dar orientando também, certo? De algumas novidades dos airdrops. É muito bom que você acompanhe os airdrops, certo? Não é só você chegar e fazer e deixar lá. Não, você acompanha, entra na comunidade pelo menos uma vez por semana para saber aqui as novidades do airdrop, para você não estar perdendo alguma pontuação ou alguma exigência. Beleza? Então, tamo junto. Se você gostou do vídeo, deixa o like. Futuro é cripto e é só o começo.